No ar, programa Cozinha e Sabor. Oferecimento Novo Shopping. Palmitos Jaboticabal. Sabor e qualidade desde 1998. Uber House. Móveis planejados. Sua cozinha no melhor estilo. Oi, meu Brasil. Tudo lindo e maravilhoso? Mais uma vez nós estamos aqui na Ordwine para falarmos do velho mundo. Dessa vez o Lucas separou um vinho maravilhoso da Itália. Mas eu vou chamar os comerciais, já já eu volto com ele e nós vamos falar desse vinho que vale a pena você estar ligado nas coisas que tem de bom aqui em Ribeirão Preto e na nossa região. É VaptVupt, aguenta as pontas aí. Lucas, que bom mais uma vez estar aqui com você. Obrigado. Dessa vez você separou um velho mundo, mas na Itália. Itália. Nós já tivemos na França, agora estamos na Agora, Itália. agora um tinto italiano, Ah. que é um vinho. Tinto italiano é um vinho queridíssimo pelo brasileiro. E esse é um rosso italiano, né? Um rosso da Toscana. Na Toscana. Por que rosso da Toscana? Um vinho tinto da Toscana, né? A terminologia rosso na Itália significa qualquer vinho tinto. Claro, tem rosso de Montalcino, tem rosso da Campania, tem rosso da Sicília, tem rosso de várias regiões. Esse é um rosso produzido na Toscana, por uma vinícola que é a Tenuti Rossetti, que é um braço de um super parceiro nosso, que é a Farnese. Produz o Edizione, produz Montepulciano d'Abruzzo, produz Pecorino, produz vários vinhos no Abruzzo e tem também propriedades em outras regiões que fazem parte do grupo Farnese, mas com outros nomes. Então, o Tenuti Rossetti é a produção da Farnese na Toscana. É uma produção muito focada em qualidade, com vinhos mais modernos, como é exatamente o estilo da Farnese. Eles preservam a tradição, mas eles aliam muita modernidade na produção. Esse vinho é um rosso, então significa que ele provavelmente é um corte. Então aqui a gente tem Sangiovese, a gente tem Cabernet Sauvignon e a gente tem um pouco de outras uvas, Merlot, depende muito do ano, eles colocam um pouco de uma outra uva. Mas a base é Sangiovese com Cabernet Sauvignon, que é um corte muito famoso na Toscana. Né? Geralmente o corte Sangiovese, Cabernet Merlot é a tríade do Super Toscano e alguns produtores colocam outras uvas, alguns produtores fazem um Super Toscano incluindo Petit Verdot, incluindo Cabernet Franc, incluindo talvez a Merlot, como eu já falei. Mas aqui é uma dupla que dá muito bem, casa muito bem Sangiovese com Cabernet Sauvignon. Porque você tem uvas muito distintas em estilo, em estrutura, e essa junção gera um vinho bastante agradável, com corpo, sem ser agressivo. Né? É um vinho jovem? É um vinho jovem, é um vinho 2016, 2016, e é um vinho jovem, é um vinho muito jovem, porque a importação começou agora, a produção também não é uma produção antiga, são vinhas de uma média de 40 anos, uma produção não muito antiga, e que a gente começou a trazer para o Brasil tem 2 meses. Tem carvalho ou é só... Tem carvalho. Esse tem carvalho, assim como a linha toda, também acima, que aí tem Chianti Clássico, Clássico Reserva, alguns vinhos com denominação Bolgheri, que são os super toscanos, e um Chianti tradicional. Aqui nós temos um carvalho... É um carvalho provavelmente, eu posso estar enganado, mas provavelmente é um carvalho americano. Americano. O americano ele é mais tosco, né? Ele é mais rústico. Ele é mais rústico e ele agrega mais aroma. Ele dá mais sabor, dá mais aroma para o vinho. O carvalho francês, ele já tem como finalidade uma questão de afinar alguns elementos do vinho, como o tanino, como a acidez. O carvalho americano é um carvalho que agrega mais aroma, que agrega mais sabor. Terroir da região.
Bom, a região da Toscana é um solo excepcional, né? Um solo, uma mistura um pouco calcária, um pouco arenosa, mas muito boa para uva. Uma produção geralmente em colinas mais altas, que tem uma drenagem muito boa de solo. A amplitude térmica também é muito boa, o que gera uvas muito sadias, né? E que dão um resultado no processo de fermentação muito interessante, muito bem feito. É claro, com um bom enólogo, uma boa uva, você não tem muito como errar. Como é o caso desse vinho que é produzido na região ali próxima a Siena, próxima a Lucca, que é o pedaço, é o coração da Toscana, né? Próximo de Montalcino, próximo de Chianti, próximo dos principais polos produtores de bons vinhos, né? Claro que aqui a gente fala de uma área maior, de uma área um pouco mais ampla, mas a Toscana toda produz vinhos excepcionais e a Rossetti faz um vinho muito indicado para o paladar brasileiro, porque não é um vinho agressivo. O vinho da Toscana, muitas vezes, quando um iniciante, alguém que não tem um hábito maior de beber vinho, pode achar o vinho da Toscana um pouco agressivo, um pouco ácido, um pouco pesado. Também pelo motivo de ser vinho para se consumir com comida, né? Mas a Rossetti produz um vinho toscano, mas com um pouco de puglia e com um pouco de abruzzo. Então você tem um produto, você tem uma bebida muito palatável, muito agradável por conta dessas características. Já os vinhos mais clássicos, mais tradicionais, já são um pouco mais difíceis, né? São vinhos que realmente pedem um prato, pedem um acompanhamento são maravilhosos, mas pedem um acompanhamento para que fiquem melhores ainda e para que agrade o paladar, talvez, do então, menos estamos falando acostumado. de um vinho que possa ser servido num batizado, num casamento, Sim, numa reunião informal, num happy hour com amigos. É um vinho muito fácil. Muito fácil. Porque, como eu falei, não é um vinho agressivo. Ele parece muito mais um vinho do sul do que um vinho da Toscana. Ele tem um processo de produção muito mais parecido com o vinho do sul. E como a Farnese é uma empresa genuinamente de Abruzzo, eles trazem muito dessa característica e eles imputam muito dessa característica nos vinhos, mesmo feitos na Toscana. Claro, sem perder a identidade toscana, mas com um toque mais moderno. Vou chamar os comerciais, mas nós já voltamos já, continuando nessa trajetória gostosa pela Itália. Tá? Aguenta as pontas aí. TV Mais, a nossa paixão por Ribeirão só aumenta. Maria Pimenta, Boteco e Restaurante. Servimos seu almoço todos os dias de forma saudável, saborosa e no fogão a lenha. Várias opções de pratos quentes, massas, grelhados, saladas, marmitas e marmitex. Estamos atendendo todos os dias de segunda a sábado, das 10h30 às 22 horas e domingo, das 10h30 às 16 horas. Avenida Lígia Latuf Solomão, 605, Jardim Nova Aliança, segundo piso, dentro do Novo Mercado. Telefone 3237-6869. Maria Pimenta, Boteco e Restaurante. TV Mais, paixão por Ribeirão. Ô Lucas, dentro dessa característica que você nos apresentou desse vinho, ele tem algum grau para cima, algum grau para baixo, ou eles fazem esse tipo de vinho e não tem... Não, essa linha é só essa linha. Só ela. Só ela. Tem um branco, um bianco de Toscana, que é um corte geralmente
talvez de Bombino com Trebbiano, e esse que é Sangiovese com Cabernet Sauvignon. Aí ele tem as outras denominações, que são Chianti, Chianti Clássico, Chianti Clássico Reserva, Governo, que é um vinho, o nome até engraçado, mas Governo é um vinho muito regional toscano, também feito com Sangiovese, e depois pula já para os vinhos de denominação Bulgari, que já são os super toscanos, que é um Sangiovese grosso com Cabernet Sauvignon ou com Merlot, depende, claro, do vinho. Tem um que é com Merlot, tem um com Cabernet Sauvignon. Essa importação exclusiva? Exclusiva nossa, exclusiva nossa. Então, dentro dessa importação exclusiva, quantos rótulos são? São 2, 4, 6, 8, 10, são acho que 18 rótulos. 18 rótulos. 18 rótulos. Bons vinhos. Bons vinhos, bons vinhos. Quando a gente vai provar esse, a gente vai ver que realmente são vinhos... Mesmo sendo do jeito que você falou, também pode ser acompanhado de uma pasta. De uma pasta, de uma pizza, polenta, de uma polenta, uma carne. Pode. É um vinho muito versátil. Como eu falei, a produção dele tem um toque mais do sul, mas preserva aquela questão gastronômica do vinho da Toscana. Porque o vinho toscano, assim como o vinho do Piemonte, são os vinhos mais gastronômicos da Itália. São os vinhos produzidos exatamente para se acompanhar a comida. Esse tem esse toque, mas tem um pouco da alma de Abruzzo e da Puglia, que dá essa palatabilidade maior. Mas é um belo vinho, a linha toda é muito boa. Vamos abri-lo? Vamos lá. Vamos abri-lo, essa maravilha aqui. E eu quero dizer para você que você venha nos visitar aqui na Old Wine, na nova casa, em frente ao Shopping Ribeirão. Eu sempre falo que é a entrada principal do Shopping Ribeirão. Está bem pertinho aqui para você. Você vem ali onde está o Hotel Ibis, está bem ali na frente. Uma bela casa, uma frente muito bonita. Ele já desce bonito, hein? Bonita, coloração bonita. Vamos ver. Também no nariz é muito agradável, hein? Ameixa preta? Ameixa, bastante ameixa. Bastante ameixa. Bem esse toque de ameixa. É a fruta que primeiro se sente aqui, a ameixa. É ameixa. Como é bonito esse negócio quando a gente começa a conversar, e você, telespectador que está nos acompanhando, vem nos acompanhando há tanto tempo, quando a gente fala de terroir, né? Aí a pessoa fala assim, mas se coloca essas frutas que eles estão falando no vinho, ou é a própria raiz que vai buscar esses ingredientes e transforma a uva? Essa segunda parte da pergunta, geralmente a pessoa não faz. A pessoa acha que é o que adicionou mesmo, né? Não é? Aí essa segunda parte já é alguém que tem um pouco mais de conhecimento. Mas, de fato, a pessoa que começa a beber vinho e lê no rótulo, pêssego, acha que tem... O cara adicionou. Colocou aquilo, colocou pêssego, abacaxi, colocou morango. Como se fosse uma batida. Uma batida. Mas é uma questão realmente que é uma pergunta que às vezes, para quem já conhece, pode achar que é besta, mas não é. É uma pergunta muito correta. Porque é por isso que a gente chama de terroir. A própria natureza é que se encarrega de você ter esses sabores tão evidentes em certos tipos de produto, né? E a uva é uma delas que chama atenção, né? Outro que eu acho que também chama atenção é o café. Sim. O café também, às vezes, você vê toques de aromas de chocolate, de baunilha, como ver no vinho. E não é que é adicionado. Não. É o produto em si que se sobressai de uma maneira tão... nossa memória olfativa também, que vai puxando os aromas que nós conhecemos, mas e vai atribuindo, vai associando essa associação. Mas o vinho, assim como o café, assim como o uísque, tem vários fatores que influenciam.
água, solo, tipo de malte, no caso do uísque, o solo onde é produzido o café, onde é produzida a uva. Isso tudo atribui várias características para o vinho. Se pega do lado direito, se pega do lado Exato. esquerdo do sol. Se o solo é mais argiloso, se é mais arenoso, se é mais calcário, tudo isso... Se as noites são mais frias. Exatamente, exatamente. O ideal é que fosse bastante calor durante o dia e frio à noite. Né? Isso aí é um clima, É um clima ideal. Clima ideal. Ordwine está localizada Na rua Raul Peixoto, 749, na esquina da Brasolaya Costa. na Zolaia Costa, em frente ao Ribeirão Shopping. Telefone 3931-6008, o mesmo telefone da nossa loja antiga. A próxima semana já chegarão as cestas de Natal. Sim. Você tem umas 3 ou 4 ou 5 tipos de cestas de Natal? Eu acho que são 5 tipos de cesta, mais os 10 tipos de kit, que são os kits que vem panetone, vinho, algum produto de alimento, alguma louça, alguma coisa do tipo. Como a gente faz todos os anos em parceria com os produtores, cada produtor de cada país tem algo que remete ao seu país. Portugal geralmente faz um kit que vem uma louça portuguesa. A Espanha, um kit que vem alguma coisa relacionada a paella, a mariscada, coisa do tipo. Itália, queijos, um kit de queijo, de alguma coisa do tipo também. É bem bacana. Bacana isso, né? Muito bem, vamos chamar os comerciais, mas nós já voltamos já nos degustando com essa delícia aqui. Tá bom? Aguenta as pontas aí. TV Mais. Paixão por Ribeirão. Pizzaria Jussara, tradição desde 1955. Essa você e sua família já conhece. Venha saborear a melhor pizza e a mais recheada da cidade. Mas agora no novo endereço, Avenida Independência 3216. Ou peça pelo delivery 3610-9766. Esperamos por você. A política mexeu com o Ribeirão Pretano e provocou reflexão. Muitas notícias viraram polêmica e indignaram. E eu não vou fechar os olhos e nem tapar os ouvidos. E todas essas notícias foram registradas aqui. Continuarei atento aos fatos que acontecem aqui em Ribeirão Preto. E é por isso que eu digo: acorda, Ribeirão! TV Mais. A nossa paixão por Ribeirão só aumenta. Muito bem. Tintim. Salud. Salud. No nariz ele já tinha sido para mim muito agradável. Vamos ver na boca. Bom também, hein? Bom. Bem redondo, bem macio. Total. E leve, né? Leve. Isso Muito é leve, muito leve. como eu falei, ele remete mais a um vinho mais de Abruzzo do que um vinho da Toscana. Acidez bem gostosa, acidez contida. É um vinho muito interessante, muito bem feito. Muito leve. Muito bem produzido, como a Farnese faz em todos os vinhos da casa. Né? A Farnese é nossa parceira desde que a World Wine iniciou a operação no Brasil. O Edizione é o ícone da Farnese, atualmente aqui no Brasil, inclusive com o último lote com 99 pontos de pontuação do Luca Maroni, que é o Robert Parker italiano. Mas a Farnese tem prima pela excelência em toda a sua linha. A Farnese tem um branco, um Pinot Grigio, que é novidade também, que para mim é um dos melhores Pinot Grigio do mercado, que custa R$80. Então assim, tem muita coisa boa, realmente, e eles se esmeram em todos os produtos. Maravilha, viu?
como é gostoso quando você abre uma garrafa de vinho. Primeiro que ela tem sempre uma história para contar, né? Ou da região, ou da próprio terroir, ou da própria vinícola, se é uma cooperativa, se não é cooperativa. Porque não é só falar se é da cooperativa ou se não é da cooperativa. A gente tem que imaginar produtores pequenos, familiares, cultivando o seu produto, dando a sua alma nesse produto, Sim. né? Já que já vem de famílias, de tradição e tudo mais, e ele não sai da Santa Terrinha, ele continua lá firme, aconteça o que acontecer, vendendo esse produto para as grandes cooperativas, né? E elas tornando isso nesse prazer da gente estar aqui hoje sentado e podendo conversar. Sem dúvida. Né? Isso te remete até quando você viaja e você está numa região dessa, você pode lembrar do vinho que você já tomou, do vinho que você vai tomar e ainda do vinho que tomarás. Exatamente. Né? Exatamente. Porque aí você vê, você comeu uma polenta com um coelho, ou você comeu enfim, polenta com coelho eu fui longe, hein? Eu acho que um pouco. Eu fui longe, uma polenta com coelho eu fui longe. Né? Porque se usa muita carne de caça, né? Carne de caça, exato. Né? Então, um belo de um cabrito, um cordeiro, feito com sempre ao molho, né? Que eles usam bastante o molho, nem sempre tão grelhado, mas sempre mais umedecido. Mais um ensopado. Mais assim, ensopado, né? E um belo pão italiano, né? Muito bom, né? Aquela crosta dura, mas por dentro macio e saborosíssimo. E você começa a degustar isso, como você falou, um belo pedaço de queijo, né? Não precisa ser aquela marca de queijo, mas um queijo regional bem feito. Que muitas vezes é muito melhor do que um produto com uma marca mais forte. Mais forte. Então você começa a degustar e a tarde não termina. Né? Quando você vai ver, já caiu... Já emendou a noite. Emendou a noite e é meia-noite, é 1h e você ainda está batendo papo e não se para de comer e não se para de beber. Né? Então, esse é um dos prazeres maravilhosos que a vida nos traz dentro de uma... E isso não significa que você bebeu 10, 20 garrafas, não. Talvez você tenha ficado só naquela garrafa mesmo, né? Sim. O vinho não te dá essa como a cerveja que você tem que beber. Você vai beber até encharcar. Não. O vinho não. O vinho ele te dá história. O vinho te dá alegria, o vinho te dá um momento, o vinho te dá o vinho é para ser prazer. compartilhado, né? O vinho é vida para ser compartilhada. Eu, assim, muitas vezes não compartilho, às vezes a gente bebe sozinho. Mas é uma bebida que, a meu ver, é uma bebida para se compartilhar. Mas mesmo sozinho você está com a imaginação. Você está viajando. Está viajando. Passei por aqui, passei por lá, aqui, não sei o quê, e a gente vai longe, né? Bom, parabéns pela casa nova. Parabéns a essa equipe que você tem aí, que é muito boa, muito bem formada. É uma equipe que já está conosco há mais de 15 anos. A gente vem compartilhando momentos super agradáveis e levando ao público nosso, ao público do Cozinha e Sabor, sempre o que há de melhor em matéria de bons vinhos, matéria de bons produtos, matéria de conhecimento, matéria de cultura, para que você possa, a cada instante, saber realmente aquilo que te faz agradável no teu paladar, tem uma história por trás disso que é muito bacana. Né? Sim, com são certeza. Famílias, são histórias de família, são dureza, pele dura às vezes, para sair com um bom produto, para que nós aqui possamos estar sentados degustando essas coisas deliciosas, né? Muito suor, muita ruga no rosto, né? Muita mão inchada, mas a suavidade. É por isso que eu sempre falo que o vinho é uma verdadeira alquimia. Se você vê o homem no campo e você vê depois aqui o produto na garrafa, às vezes você não associa. Você não associa.
Mas você tem que saber que atrás disso tem sempre uma coisa muito bem elaborada. Tem muita história. Muita história. Vamos repetir o endereço então? Rua Raul Peixoto, número 749, atrás do Ribeirão Shopping. Ou na frente. Ou na frente, claro, depende de depende onde você vem, mas por onde você entra. eu costumo dizer que é atrás, mas essa entrada ficou quase a entrada principal. Então, em frente ao Ribeirão Shopping, em frente ao Hotel Ibis, na esquina da Brasolaya Costa, Raul Peixoto 749. Telefone? 3931-6008. Mais uma vez, Tintim. Tintim. E muito obrigado por vocês nos receberem aqui. Eu que agradeço. Que a paz do Senhor esteja na sua casa, fique com Deus, graça e paz. Até a próxima. Tchau, tchau.